Eu sabia que conseguiríamos. Ah, é? Lembre-se de me contar antes da próxima vez. Intuição é um instrumento preciso, bruxo. Não a subestime. Por exemplo, tenho muitas intuições boas quanto a ti, em vários campos. Depois que finalmente encontrares a Ciri, o que vais fazer? Algum plano? Depende do que ela quiser. Já paraste para pensar em como vai acontecer? O que ela dirá? Como estará a aparência dela? Não. Me desculpe por abusar demais. Às vezes eu me esqueço que nós mal nos conhecemos. Certamente não o suficiente para discutir assuntos pessoais. Não se preocupe. Chegaremos lá. Transporte para lá. Temos que ativá-lo depressa. Tenho um pressentimento de que outro golem está para nos surpreender. Foi aqui que vimos a caçada selvagem. Ótimo. Significa que eles estão muito na nossa frente. Vamos. Rivela Glam. Caçada selvagem. Definitivamente. Eles destruíram as sentinelas do mago. Eles não vieram aqui para ter uma conversa amigável com o elfo. Ou seja, você pensava que era o que eles queriam? Congelou antes que eles pudessem atacar. O que é isto? A geada branca. O mago invocou.
consegue selar essas rachaduras. Estão longe demais. Temos que chegar mais perto. Irei nos proteger com o surto de Demetria Crest. Fica ao meu lado.
Ada! O que foi? Vai passar. Aquilo precisou de uma grande quantidade de poder. Só não vai desmaiar. Agora, no seu forte abraço. Não nessa vida. Adoraria poder dizer que podemos ficar por aqui um tempo e descansar. Eu sei. Eu sei. Temos que continuar. Eles bloquearam a passagem. Talvez eu possa tentar. Deixa comigo. Vem! Ainda podemos alcançá-los. Obrigado pela ajuda. Naquela hora, na nevasca. Eu jamais poderia te deixar congelar até morrer. Por quê? Tem planos para mim? Ele nos aguarda. Você é teimoso, Doina. Geralt, irei te